Galera, hoje eu vim trazer para vocês aqui um vídeo bem bacana, que foi uma pergunta que eu recebi através lá do meu Instagram, e não é a primeira vez que eu recebo essa pergunta. Eu decidi trazer aqui em vídeo essa solução que, na verdade, vai valer a pena para muita gente aí, tá? E a pergunta foi essa aí que tá aparecendo na tela para vocês. Alô, mano, na paz? Aquino, preciso da sua ajuda, velho. Por favor, eu gravo com o celular, mas eu sinto minha voz fraca e toda vez que eu vou fazer lá os Paranauê de mixagem, eu não sinto ela viva, mas não é de mim cantando. Acho que é da captação mesmo. Tem como melhorar isso, bro? Tô com um projeto aqui que quero acabar, mas tá me desanimando isso. Valeu, mano. Curto muito seu trabalho e seus sons. E posta mais sons aí. Pode deixar que vai sair o som também, meu mano. Então, mano, na verdade tem sim um plugin. E eu curto muito esse plugin, na verdade. E ele ajuda demais para quem tá gravando com o celular. Ou até mesmo quem não tem um microfone aí que tem uma captação tão boa. E esse plugin é bem simples, tá? É freezão, gratuito, totalmente aí para você. E eu vou estar mostrando ele aqui para vocês agora. Primeiramente... deixa eu abrir aqui logo a minha mesa do mixer. Deixa eu desativar, né, o plugin esse aqui, que é o Le Petit Excite ou Excite, seja como vocês queiram chamar aí. Vou dar o play para vocês verem aqui, tá? Isso aqui é um vocal que eu peguei na net. Acredito que esse vocal não esteja tanto com o problema que o rapaz tá, mas esse vocal vai servir também como exemplo. Então olha só, vou dar o play para vocês verem como está o vocal. My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? Sim, mano, tá um vocal maneiraço, tá? Então deixa eu habilitar aqui agora meu canal, posso fechar aqui. E vamos trabalhar somente com o plugin. Então, o que que esse plugin aqui tem? Né? É um plugin assim antigo, mas ele é muito eficiente nisso. Vai ajudar muitas pessoas aí. Ele tem aqui o canal de input, né, que é o canal de entrada. Do outro lado também nós temos aqui o output, que é o canal de saída. Aqui nós temos também o noise floor, né, que ele vai adicionar ali um leve ruído para poder conseguir disfarçar o seu vocal. E esse ruído também vai ajudar na nitidez. Então, eu gosto sempre de deixar esse botão aqui habilitado, porque ele ajuda demais, tá? Então verde ele tá habilitado e vermelho tá desligado, então vamos deixar ligadão aí. Esse CV aqui, cara, na verdade, ele usa em conjunto com aqui a opção do High, ou seja, então aqui você vai trabalhar e aqui pelo CV você pode tanto diminuir ou aumentar mais ainda a parte aqui do High. Então eu sempre, quando eu trabalho aqui com esse plugin, eu sempre uso essa opção aqui para isso, porque você consegue sentir que ele faz sim essa função. E aqui no Low é onde você vai trabalhar as partes baixas ali. E aqui no High você vai trabalhar as partes altas. Então vamos lá, vou dar o play aqui e vou subindo aqui para vocês verem como que o vocal já vai tomar uma outra vida. Olha só. My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? Então as partes aqui graves dele, ele já deu uma engordada ali, uma crescida, né? Agora deixa eu mexer aqui na parte high aqui, que é as altas, para vocês verem também a diferença. Olha só. My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? My girl, she wants to be a rock girl. Então, vocês viram a diferença, como que ele já deixa o vocal bem mais crocante, mano? Então esse plugin ajuda muito aí para quem tá gravando com o celular, porque ele tem essa função mesmo de conseguir deixar ali as frequências, as partes harmônicas que não estavam aparecendo tanto do seu vocal, ele consegue ali subir, deixar ela muito mais viva no seu som. Então, obviamente, né, que se você usar muito aqui o high aqui, como eu estou usando aqui em 10, né, ele vai pegar também mais ruído, ele vai aparecer muito mais ruído ali no vocal. Você vai conseguir estar tirando também esses ruídos aí, que talvez apareçam estar excessivos, né? Aliás, deixa eu mostrar para vocês aqui agora, aqui eu vou deixar no 0 mesmo, e aqui no 10, e vou mexer nessa parte aqui do CV, para vocês verem como que ele consegue talvez atenuar ou até também dar um pouco de boost aqui nas partes altas. Olha só. My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Ou seja, então vocês conseguem ver que ele faz sim a diferença, né? Quando eu coloco ele aqui para 10, ele consegue atenuar, abaixar um pouco aqui
daquela parte da crocância, talvez que possa ficar até talvez um pouco chato, ele consegue estar dando essa baixada aqui. É um plugin que eu gosto muito de usar para essas funções. Deixa eu trabalhar um pouco aqui, peraí. My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt. Ver a diferença? Olha só, eu tô habilitando e desabilitando o canal aqui na minha mesa do mixer pra vocês verem a diferença de como dá uma mudada legal. Olha só, 100. My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? My girl, she wants to be a rock girl, screaming at the concerts, praying that I'm not hurt when I dive into the crowd. Am I a rock star now? Vocês viram a diferença? Como que ajuda demais, cara, um plugin desse aqui? Ou seja, então, o link para download vai estar aqui na descrição do vídeo. É um plugin totalmente gratuito e sim, cara, é plugin que vale a pena você ter aí junto com seus outros plugins, porque você sempre está precisando usar um plugin desse. É uma opção boa, né? Ótima. Por conta de que é um plugin totalmente gratuito, então você vai ter ele aí guardadinho e você sempre está precisando de um plugin desse tipo aqui. Eu sempre costumo falar isso. Então, como eu falei, vou falar novamente, o download vai estar na descrição do vídeo, então é só vocês estarem baixando, e ele ajuda muito sim. Quando eu gravava com o celular, eu usava muito esse plugin, porque era ele que fazia tal diferença no meu som. Espero que vocês tenham gostado dessa dica aí, e até o nosso próximo vídeo. É nóis, valeu, e fui!